Quer aprender uma técnica super fácil para renderizar em ambientes pequenos do rei então, assista essa aula de um curso gratuito de v -Hey para iniciantes que ajuda profissionais que desejam melhorar a qualidade de seus projetos a darem seus primeiros passos no programa. Para se inscrever, basta clicar no link na descrição do vídeo. Vamos acessar agora esse último ícone dessa barra de ferramentas aqui do V-Ray Objects, que foi uma verdadeira benção nesse V-Ray -Hey 3.4. Essa é a configuração do Mesh Clipper. E existe algumas formas de usá-las aqui no Virrei. E a que eu mais gosto é acionando a função de seção aqui no SketchUp. Basta você vir aqui visualizar barra de ferramentas seção. E então aparecerá essa pequena barra de ferramentas. Clique nesse primeiro ícone e em seguida selecione uma das faces de lado de fora do seu projeto. Veja o que acontece. Um corte é feito no seu 3D. Acontece que esse corte também é feito na sua renderização. Olha que maravilha! Isso é simplesmente maravilhoso para cenas de ambientes pequenos. Quem já renderizou em lavabo sabe como é um sufoco você tentar fazer uma cena posicionando a câmera dentro do próprio lavabo. Com Mesh Clipper, agora você pode simplesmente fazer aqui uma sessão e então posicionar a câmera do lado de fora do projeto. Recomendo inclusive você assistir essa aula das tiras do rei, onde eu dou as dicas de como você fazer um melhor enquadramento da câmera. Agora você olha para mim e diz: "Aina, mas isso aqui não tá muito legal não, né? Porque a luz de fora tá entrando no ambiente." pois é então precisamos configurar melhor você não acha e você lembra onde é que está as configurações dessa barra de ferramentas aqui do v ray objects vamos aqui nesse asset editor clicamos agora nesse cubo para abrir esse painel onde está todas as relações das configurações aqui desse v ray objects e aqui está o nosso mesh clipper com o nome de section plane que é a seção do plano Nesse momento, eu não vou me aprofundar aqui nas configurações dele não, tá? Mas o que eu recomendo você sempre fazer quando usar essa configuração é fazer o seguinte: desabilite essa opção chamada Affect Light. Habilite essa opção chamada Camera Race Only. E desabilite o Clip Light. Pronto. Dessa forma, eu acredito que você vai estar usando o Mesh Clip de uma forma bem configurada, onde você nota que a luz do sol já não entra mais no ambiente. E assim acabamos de finalizar e de conhecer todos os botões dessas duas barras de ferramentas que estão inseridas aqui no nosso grupo das opções. Vamos seguir em frente!